Olá, a todos do Facebook, né, da nossa página. Bom, galera, a gente vai falar sobre o Eliseu Silva TV, né, e a casa da Dona Esmeralda. Será que vai ter a mudança, né, da casa? Será que a casa vai continuar sendo de madeira ou o Eliseu vai mudar, né? Vai mudar a casa de alvenaria, né? Algumas partes da casa da Dona Esmeralda, né, é, foi colocado é, blocos, né? E espero, né, que venha ter a mudança, né, uma mudança melhor para a casa da Dona Esmeralda, ela está muito feliz com a sua casa, né? E a gente espera que dê tudo certo, em nome do Senhor Jesus Cristo, que a casa dela fique top, de linha, né? É, e vai dar certo, né? Inclusive, o, é, o Eliseu ficou impressionado com, com a reforma da casa, né? Com a construção da casa. E a Dona Esmeralda está muito feliz com a sua casa, né? É, todos estão felizes com a nova casa. E se Deus quiser, vai dar tudo certo, em nome do Senhor Jesus Cristo. E aí, galera, vocês estão gostando da nova casa da Dona Esmeralda? Como é que tá ficando? Tá ficando legal? Vocês estão gostando? Deixa aí nos comentários, né? Quero saber a opinião de vocês, né? Sobre a casa da Dona Esmeralda, né? Dessa nova casa de madeira, né? Que demorou um pouco, né? Mas já tá tomando formato. né? A casa tá demorando um pouco, porque sempre casa de madeira demora mais do que a alvenaria, né? Mas tá linda. Tá ficando show de bola. Tá top demais a casa da Dona Esmeralda. Se você estiver gostando, deixa aí nos comentários, tá certo? Também deixa o seu like na página do, do canal Adriano Araújo, da página do Facebook, tá certo? Tá bom? Fico todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Quero saber a opinião de vocês, o que, que vocês estão achando dessa nova casa da Dona Esmeralda, tá certo? Fico todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. É um vídeo. Rápido aí de dois minutos que a gente tá fazendo aqui. Valeu, aquele abraço, tamo junto e misturado.